geral! Vem geral! Procurar o réu, arrepiar que você encontrou. Foi na batalha do quê? Batalha do metrô. Procura o réu, rap, foi aqui você achou. Foi na batalha do quê? Batalha do metrô. Vendo, oh, Vitali 3, 2, 1. Vitali 3, 2, 1. Foi o que contaram. É porque boto esse cara pro outro lugar do armário. Mano, eu acho que você aqui é fraco. Você é uma piabinha que hoje morre nesse aquário. Olha só que esse é um dilema, 2023, irmão, sair do armário não é problema. Mas agora cê perde porque tá acostumado. Eu não falei de preconceito, falei sobre uma rima. Por isso que agora cê tá vindo na batida. E cada vitória que eu vou pisar é uma conquista. Cê não serve pra MC, você tá mais pra vitimista. Se pisar um caralho, não desmereça. Me chama de vitória e tenta vir pisar na minha cabeça. Cê tá ligado, eu sou MC, tá igualzinho o Bolsonaro falando que é mimimi. Não é falando que é mimimi, cê tá com história pra vai dormir. Falou foi de vitória, nessa aqui vou interagir. Falou foi de vitória, cê sabe a proposta. Aqui tá barradão e você não é fonte nova. De time que eu sou corintiano. E aí cê tá ligado que é besteira? Não é passinho roubando. Cuidado, corintiano e tua carteira. Corintiano e tua carteira, cê sabe sem besteira. Faço essa rima, aqui é sem zoeira. Até porque cê sabe que é a meta em Salvador. No estádio do Vitória paga mais barato da favela. Olha só, seu mongol, eu tô pensando é na comida, não estádio de futebol. Aí cê tá ligado que é viagem. Caro mesmo não é o estádio, é o dinheiro da nossa passagem. Barulho pra batalha! Mais barulho pra batalha! É isso, tem que gritar, tá geral conversando aí, então tem que gritar ao mesmo tanto que conversa. Começando porque terminou, que acho que o free foi esperar o barulho mão pra cima. Peter Crouch! Peter Crouch! Free! Mão. Mano, vamos num grito aqui primeiro, ó. Mas se precisar, tu já conta disso. Quem acha que o Free, o Free foi superior, fica com a mão pra cima aí, ó. O Free. Agora abaixa. Quem acha que o Peter Crouch foi superior, fica com a mão pra cima. O Peter. Deixa eu já contar. Fica com a mão pra cima que o mano vai contar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 a mão. Não, já contei. 21. É isso. Aqui, pão? Pra quem? 21. Por Peter. Peter, né? Peter. 21. Agora que acho que o Free foi superior, fica com a mão pra cima aí. Só pro Free, hein? Quem votou em um não vota no outro. Lá atrás ninguém aqui? Ali tem dois. Acho que bota um salto. Levanta a mão, saco, pelo amor de Deus. É que eu tô de mal com o mundo, eu não tô de mal contigo. Vai tomar no cu, MC, você é o amigo. E vem no Freestyle 3, 2, 1. No freestyle eu não vou bater a nave. Meu parceiro, cê sabe que eu não vou morrendo quase. Nessa porra aqui, eu não bato na trave. Se for amigo, pau no cu, mas é meu filho, então hoje eu tô suave. A rima não é seletiva, mas eu faço o rap e eu tô na ativa. Com a rima que é sempre agressiva, pra pessoa que morreu lá no quase, é uma caminhada de tentativa. Na hora, meu mano, mas eu vou falar pra tu, tá na ativa. Eu tô desativando todo o pau no cu, mas cê não tá entendendo, mano, eu vou te falar. Botão de desligar. Ativando, tô de pau no cu. Acertou o monitor e não acertou a CPU. Entendeu? Quando eu faço
É isso que se corrompeu. Tudo bem, mas aqui você embaça. Eu não atingi a CPU, mas sua placa mãe tá soltando fumaça. Tá soltando fumaça, pode pá. A placa mãe fumou, seu arrombado, porque eu não posso fumar. Se até minha mãe fumou, eu posso sem calor. Você perdeu no metrô. Da hora, meu mano, mas aqui eu falo a verdade. É porque a placa é mãe e você é menor de idade. Eu falo pra tu, pega a bola de ouro e enfia ela no teu cu. Eu tô na track. Cê tá ligado? Eu faço rap. Cê não pode fumar porque você é moleque. É só cortar o beat que ele vai me rodar o back. Eita, eita! Barulho pra batalha! Barulho pra batalha! Esse é por quem terminou, que acha que o Oliveira foi superior, barulho de mão pra cima! Sai! Tá ligado? Que batalhão, mano. Vem pra caralho! Aê! Oi, eu queria ver. Que barulho! Que é, se liga! Puxa o barulho pro trio do Oliveira!